água começando. É, eu fiz isso aí, olha, muita coisa que você fazer. Olha, não dá pra achar pra gente, não, cara, pra achar. Alô? E por que tu tem uma com a mão igual o homem? Mano, que é banho, né, mano? Acaba no minério! Oh, aí você vai fazer isso aí também, filho, ó.